Essa grande cheia da grana. Essa era a primeira loja. Você das costas. Dispararam o alarme. Toque de segurança, por favor. Alfa 2365. A Ema deve ter apertado sem querer. Meu nome é Jens. Sou conhecido como... Agora eu sou o único administrador do Google Shield, um sistema de comando e controle de emergência das Forças Armadas Americanas. Eu deixei você é um sócio. Eu tratei você como se fosse um filho. E você me traiu. Eu preciso transformar esse país. Os americanos acabaram comigo. E agora querem me matar. Eu vou caçar você para arrancar esse seu coração maldito. Entendeu? Quando eu questa hand da tutto, io non posso deixar che non si tocca. Ma se fosse isso, eu tenho solo. Nossa casa. Pedir asilo para a Federação Russa. Passaporte permanente. Quero um acordo melhor do que eles não querem proteção de 10 milhões de dólares. E não é pelo dinheiro, pela minha liberdade. Os caras do poder sobre o Shield hoje às 6 da tarde. 9 horas até o fim do prazo dado pelo holandês. Olha. Nós temos aqui. Eu fico de um pouco de valor. Achei que era a discussão. Parece bem. E me disse que sabia que das ações. Assim, a casa, porta de segurança. Eu falei com ele. Ele vai estar na casa, sim. Mas que louco. Chegou a análise da perícia e conferiu que o pedido que éramos oficiais de Brasil, mas o terceiro passageiro não é ele.
Esse aqui, um café com leite, fazer problemas do sul, bateado. O que eu pedi? Problemas, laranja, Problemas. Coração. É francês. Mais alguém? Mais alguém? Vou falar agora então coisa. O mundo do ar. Tem uma filha, senhor, se não se importa. Isso aí, eu sou o primeiro dela, sim. Será que já agora para falar não está esse de volta? Quarto andar, na seção 41.